O amigo e parceiro Rodolfo esteve completando idade nova no último final de semana. Como já virou tradição, ele reuniu amigos, familiares e convidados para comemorar a importante data. Mais uma vez, o evento aconteceu na Chácara do César, ao lado do aeroporto municipal. Cardápio do dia, uma deliciosa costela de chão, que foi colocada ao fogo ainda cedo. Na hora do almoço, estava desmanchando. Parabéns a você, nesta data. Mais uma vez, o engenheiro Rodolfo trocou seus presentes por brinquedos e mais de 1000 peças foram arrecadadas, tudo em prol ao Dia das Crianças. Uma grande parceria com o programa de Bem com a Vida vai garantir a distribuição dos presentes para as crianças carentes de Cianorte. Bom, você acompanhou aí toda essa festividade, esse aniversário que esteve bom, hein? Essa costela, então, vou dizer um negócio. Agora é o momento de repassarmos aqui essas doações de você que foi presentear lá o Rodolfo. Agora vamos repassar. Está aqui o Jonas Boca de Betoneira, muitíssimo conhecido, né, Jonas? Já está recebendo uma quantidade aqui desses presentes e você vai realizar o evento aonde? Vai ser ali no Jardim Universitário, na Avenida do Médico. E só que a gente está abrangendo toda a região nossa ali, que é o Atlântico, o Cassidore, Jardim Paraíso, pessoal do Parque das Nações, está todo mundo convidado no domingo, das 9 às 16 horas. Agora vamos só mostrar aqui, tem uma quantidade grande também de presentes que nós já estamos repassando para este evento lá do Carlos Yoshito Mori, uma programação aí vasta durante todo o domingo, né? Tá? Só apertar a mão aqui do Rodolfo. Muito obrigado realmente pelo carinho. Muito obrigado. Obrigado, Rodolfo. Obrigado. Um abraço.